Thanks be unto God for his unspeakable gift. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation so rich and free. Depois disso, ouvi nos céus algo semelhante à voz de uma grande multidão que exclamava: Aleluia! A salvação, a glória e o poder pertencem ao nosso Deus. Aleluia! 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 He is worthy. I will praise him. He is worthy. I will praise him. He is worthy. I will praise him. He is worthy. Aleluia. E sendo encontrado em forma humana, humilhou-se a si mesmo e foi obediente até a morte, e morte de cruz. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the tears lay best for a world. Sinners were slain, so I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a Ele me guarda ileso na batalha, sendo muitos os que estão contra mim. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, what A minha salvação e a minha honra de Deus dependem. Ele é a minha rocha firme, o meu refúgio. The Lord's our rock, in him we hide, a shelter in the time of storm. Secure whatever ill betide, a shelter in the time of storm. Que eu jamais me glorie a não ser na cruz do nosso Senhor Jesus Cristo, por meio da qual o mundo foi crucificado para mim e eu para o mundo. Amém. Jesus, keep me near the cross, there a precious mountain, free to
que aguardamos a bendita esperança, a gloriosa manifestação de nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. When my life work has ended and I cross the swelling tide, when the bright and glorious morning I shall see, I shall know.